Já me enganei, calma. Temos de tirar isso, não é? Muito parecido. Como é? Estamos de volta! Estamos de volta! Então o que é que vamos fazer hoje? Vamos... mostrar coisas de qualidade. Qualidade, sim. Acima então, de tudo, qualidade. Em minha defesa, eu queria mostrar... Não pode ser. Em minha defesa, eu queria mostrar... Só o Iweka mostra. Se é coisas de qualidade, só o Iweka mostra. Eu queria mostrar uma coisa de caninho, mas não me deixaram. Está bem. Isto é preconceito. Então vá. O que é que tu tens para mostrar, filho? O que é que eu tenho para mostrar? Qualidade. Sim, mostra. O quê? Assassin's Creed, a capa do jogo, porque finalmente a Funko está a lançar Assassin's Creed. Já havia. Não, mas eram feios. Mas já havia. Portanto, temos a capa do primeiro jogo de Assassin's Creed do Altair. Essa gente nunca tira das caixas, é? Porque estes são... Não, tu não tiras das caixas. Eu ainda estou indecisa a pensar se tiro ou não. Porquê tiras isto? Não. Porquê que não haveria tirar? Não, isto é, o teu, é aquilo que tens para mostrar hoje? É o que eu tenho para mostrar hoje. Tá, o Altair. Queres mostrar tu ou eu? Mostro. Se eu chegar lá. Mais valia o Titanic. Tens para eu mostrar. Eu queria mostrar o Titanic, mas tu não mostraste. Não mostras nada de Titanic. Temos aqui o meu Zenitsu. A Zenitsu. Aqui. Ele é muito pesado. Isto é bom. É maciço. Isto é bom. É o que grita nessa coxinha. Isto é o quê? É Demon Slayer. Não avanço tanto, deixa a câmera fora. Mas está lá ao pé do pote, é, realmente faz uma grande diferença. Sim, realmente. Ainda com carinho. Pronto, está aqui a base, está a base de um pedaço. Uau, uma base. Lindo, não é? Acho que a espada da katana, acho que sim. A katana sai? Não. Ah. Meus amigos, uma das melhores bandas do mundo. Para ti, todas são as melhores bandas do mundo, quando vais mostrar um pouco. Amor! Eu só mostro as melhores. Megadeth. Mas, finalmente, vamos abrir. Olha como é que ela abre as caixas. Abre lá, mostra. Tu estragaste a minha caixa. Diretamente da loja dos pops. É assim. Olha. E que isso vai ter que fazer gordo? Claro, isto é difícil. As grandes olhos positivos. Este pop já está ali há semanas e semanas. Mas a gente gosta de abrir em direto para vocês. Portanto, eu ainda não vi este pop. Ora, meus amigos, não, fora da caixa ainda não vi. E, portanto... Ia bem, está espetacular, está espetacular. Olha a cara, que está igual à tua, também tem uma manchinha já da ferida. É, exatamente. Eu nem vos vou responder. Estou lesionado. Portanto, vejam os pormenores. Que grande pop, Megadeth. Ah, vão conhecer isto, meu. Olha, um bom cosplay para tu fazeres, tens um fato azul. Eu posso fazer uma maquilhagem? Agora digam lá, sinceramente, mostrem lá as três coisas ao mesmo tempo. Sinceramente. Sejam honestos nos comentários. Eu acho sejam que justos. Vou dizer que vai ganhar. É, eu vou ser sincera, vou dizer que é ela porque é Ju. É para mim anime. É para não sei, anime. Mas a maioria das pessoas que vi não é muito difícil para anime. São jovens. Vamos acho. Ele está a dizer que os jovens não pensam. Ele é mau. Meus amigos, aqui estamos nós no grande mundo dos tijolos. E hoje aqui a filha tem aqui uma sugestão, pai. Que até a mim me deixa saudades. Verdade ou não? Verdadinha. Então e o que é que tu me vais a mostrar? Um dos meus jogos de infância. Ai, oh Sonic! Que não foi este, foi uma versão mais recente deste. Mas este conta, é lindíssimo. É o personagem Sonic. Vocês já viram bem? Olha as argolinhas. É às horas e horas que a gente passou a jogar isto. O Dr. Eggman. Onde é que está? Ah, está aqui em cima. Está aqui o Dr. Eggman. Está sim senhora, está sim senhora. Mostra lá isso ao contrário, já agora. Sim. Epá, está top. Neste caso, a versão que eu joguei, a primeira, foi o Sonic Adventure DX. Ok. Que tinha este também com o Mr. Egg na versão. Muito bom. Olha, isto, as esmeraldas. Muitas saudades. Foi uma bela escolha. Sim, senhora. Agora, vamos aqui mostrar mais aqui umas coisinhas giras. Meus amigos, pá, fantástico, anos 80. Este é para o Paulo José, que ele é um maluco, pá, pelo DeLorean. Back to the Future. Bem, isto está incrível, mano.
Isto tem uns detalhes, meu. Isto é um clássico, digo-vos já. E portanto, filha, vamos virar aí ao contrário, se é favor, que é para se... Tentar que e ao pormenor das rodas. Isto é incrível, meu. To the Future, meu pai, o DeLorean. Mas amigos, este para mim é top. É um dos melhores. Olha ali o Marty McFly, o Doc. Que grande filme, que grande filme. E um grande Lego. Meus amigos, temos aqui dois universos, meu, que se juntam. Fabuloso. Vamos começar aqui pela esquerda. Filha, tens aqui um... Um Ghost Rider. Eu nunca tinha visto este Lego. Isto está simplesmente genial. Simplesmente genial. Eu adoro Ghost Rider. Atenção. Eu ando ainda à procura dele em pop, por exemplo. Na mota. Não é barato. Mas vira-lo ao contrário, filha, para ver as peças. Bem, mas este está inacreditável. Olha, olha aqui o pormenor da mota. Ele é pequenino. Mostra lá o Ghost Rider. Ai, está incrível. Olha, adoro este. Este Lego está simplesmente genial. E agora aqui... Nosso amigo Francisco vai-nos mostrar aqui Captain um grande Rex, universo. Que é a mais recente adição à linha dos capacetes. Os capacetes. Ia bem, está incrível. Da Lego Star Wars. Muito bom, muito saiu bom. Saiu este e saíram mais dois agora em março. Precisa Leia. Eu apanho-nos ali, já agora, Francisco. Vou só ali apanhar, já queres virar só isso ao contrário para ver por trás? Não, tem a imagem. É a vista do outono. E porquê capacetes? Porque, como muita gente sabe, o nosso pai precisava de um capacete aqui há dias. Sim, não digo nada. É uma trolitada, meu Deus do céu, vai. Já agora vamos só aqui mostrar aqui os outros que o Francisco estava a falar. Exatamente, aqui estão eles. Princesa Leia. Princesa Leia. Está muito fixe. Muito fixe. E o Commander Cody. Portanto, são os três que saíram este ano. No início deste mês. Muito bom, muito bom. Mas amigos, isto está top. E agora vamos terminar com uma sugestão da filha, que é de assustar. Mas vamos ver, vamos ver. Mas, amigos, a filha quer terminar com isto. Minecraft. Caso não saibam, estreou... Minecraft Fantasy Legends of Fantasy. Estreou onde? Online. Ah, online. Online, pensei sim. Que era filme ou qualquer coisa, acho. Portanto, que... acho que vamos acabar aqui com um Minecraftzinho. Sim, sim, isto não. Porque é um dos jogos mais famosos mundialmente. E é. Portanto, faz sentido a gente, pronto, mostrar aqui o legzinho da. Por acaso, o panda está muito engraçado. E o panda fofinho. Isto é todo mundo deles que entraram, está? Sim. Epa. Que é muito fofinho. São anos de. Está aqui a miudagem para jogar um Minecraft, meu Deus do céu. Ué. Os amigos, espero que tenham gostado. Francisco! Um grande abraço. Meus amigos, aqui estamos nós. Pá. Mais uma vez na Fantástica Hiper Toys. Hoje temos uma surpresa para vocês, duas. A primeira, epá, a grande Evelyn e Humberto deram-nos o prazer de podermos filmar a montagem de uma figura. Epá, fantástico, vocês vão ver agora a seguir. E eu estou sozinho. Portanto, é o meu amigo Fred que está aqui atrás para tomar conta disto. Portanto, é assim. Quer dizer que hoje vamos mostrar uma coisa bonita. Nada de anime. Ok? Que? Achas que calibravas? Não, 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 não. A sério? É, pá, Fred, tem que ser uma cena de anime. Bora, vamos a isso. O que é que a gente pode mostrar? Então, olha, temos aqui uma figura de Bleach. Uma personagem muito conhecida. Pá, que isto, meu? Isto tem um buraco no peito, meu. É, tem mesmo. Incrível, Bleach, dizes tu? Bleach é um anime muito conhecido. É? Que teve aí muito na moda, depois teve uma pausa. Bem, mas esta figura está simplesmente. A figura está muito gira. Está inacreditável. É bem grande. Isto é que é um vilão? É um vilão muito conhecido, okay, chama-se Ukiyo-ha. Mas agora só por curiosidade, este pormenor está delicioso. Ele tem isso aí no peito, porquê? Faz mesmo parte do anime. É? Eles têm todos estes buraquinhos aqui. Ia bem, está incrível. Bem, isto é uma figura fantástica. Parados, meus amigos, e assim, como vocês veem, as filhas, pá, mesmo não estando cá presentes, pediram anime e a gente ofereceu anime. Agora vamos montar uma figura, tá? Deus, malta.